Nascemos indefesos, frágeis. Dependemos de tudo, da atenção, do amor, proteção. Rastejamos, pouco pensamos. Se vivemos, não decidimos a direção. Na infância, há a primeira transformação. Aprendemos a se relacionar com amigos, familiares e irmão. Caminhamos, pulamos, saltamos, corremos, brincamos, caímos ao chão. Chega a adolescência de supetão. Nos distanciamos dos nossos. Fazemos eternas amizades, egocentrismo a mil, só coração. Amores infinitos, o corpo desengonçado, sonhos e planos, tudo ilusão. Juventude, meio termo de uma decisão. Por onde queremos ir, qual destino seguir? Complicado, nada está à nossa mão. Procuramos conselhos, amor e atenção. Objetivos a serem alcançados, desde que haja com convicção. Num pestanejar, adultos ficamos. Formamos famílias, damos continuação. Nossos passos são mais curtos, errar complica a vida dos nossos. Refletimos antes de uma ação. Ao fim, felizes aqueles que chegam, idosos, nos seus movimentos, limitação. Sabedoria, paciência e reflexão. Se pudessem ter o corpo da juventude, aproveitariam todos os momentos, a vida, a paixão.